Olá, eu sou o Davi Nete, estou fazendo o curso Toque Já do professor Sidmar Antunes. Me ajudou a desenvolver técnicas no violão. Fiquei até com um pouco de medo assim de fazer a inscrição. Eu pensava que não iria trazer assim um retorno para mim, né? Mas me enganei. É muito bom, é maravilhoso esse curso. O curso é nota mil, já aprendi muitas coisas aí com meu pai e não me arrependo de ter me inscrito no curso. Eu recomendo às pessoas que procurem o professor Sidmar, porque ele é um dos melhores que eu vejo aí na internet. O professor tem humildade para ensinar, um cara super gente boa. Então Deus abençoe, tamo junto. Eu posso dizer que o curso é ótimo e que eu evoluí bastante em pouco menos de um ano. O meu medo era contratar um curso pela internet e achar que não ia dar para aprender. E é pura bobagem, porque eu fiz a inscrição e foi tudo muito prático. São vídeos curtos, o professor ele ensina nos detalhes mesmo, qual dedo colocar nas cordas, como é que você faz a troca de acorde, as batidas e tudo mais. Então, dá para se evoluir tanto quanto num curso presencial. Com certeza, eu recomendo o curso, vale a pena, dá para aprender, dá para evoluir. Se você tem dúvida se o curso é bom ou não, olha, eu posso falar que pode ficar tranquilo que é bom sim, tá? Dá para evoluir bastante. Basta você ter vontade, dedicação. Me ajudou a desenvolver no violão e a realizar um sonho da minha juventude, que era aprender a tocar violão. Eu tinha medo de não conseguir aprender. Realmente eu tinha esse medo, que talvez eu não conseguisse desenvolver. Mas, gente, foi a coisa mais maravilhosa que trouxe para a minha vida. E os resultados, então, foram sensacionais. Não sei se para todo mundo, mas para mim foi a coisa maravilhosa. Eu estou feliz da vida. Olha, ele é sensacional, é um professor maravilhoso. Tudo que a gente precisa está nesse curso. Cabe a cada um de nós tentar, dentro do seu tempo, desenvolver. Porque nem todos têm tempo, então pode ser de mais devagar ou mais rápido. Eu estou dentro do meu tempo, eu estou muito feliz. Se eu recomendaria, mil vezes, eu recomendo para qualquer pessoa, já indiquei ele para muitas pessoas. E todas as pessoas que estão fazendo esse curso, que eu conheço, estão vendo os resultados maravilhosos. E para quem está na dúvida, faça que vale a pena. Eu estou muito feliz, eu estou realizada. Eu olhando na internet, encontrei o professor Sidmar Antunes, o curso Toque Já. Não tive dúvidas. Comprei o curso, estou estudando, estou aprendendo e indico. Sem dúvida, é muito bom. Então, para quem tem um pouco de dúvida com relação a esse curso, eu que tenho 63 anos, consegui realizar um sonho de adolescência, né? E aí, o que eu falo? Que não precisa de um dom. A gente precisa, sim, ter perseverança e amor ao que você vai fazer, que você vai treinar, vai botar, vai se dedicar com amor, com aquela vontade de aprender. E com certeza, assim você atinge o objetivo. Eu recomendaria muito, recomendaria não, eu recomendo. Eu já tenho recomendado o professor Sidmar Antunes para outros grupos nos quais participei, para outras pessoas que dizem assim, eu não vou aprender a tocar violão. Aí eu digo, sim, você vai, porque eu estou conseguindo. O professor é uma pessoa maravilhosa que se preocupa com o andamento, com o acompanhamento do aluno. Então eu recomendo o curso Toque Já. Olá, colegas violonistas. Eu sou Antônio Sena, um simples motorista que sempre quis aprender a tocar violão. E fiz o curso Toque Já do professor Sidmar Antunes, o qual trata de um curso sério, com seus ensinamentos, suas progressões e treinos. Isto foi o suficiente para eu aprender um pouco, porque o tudo nós vivemos aprendendo.
Portanto, eu aconselho a qualquer um iniciante que queira aprender a tocar violão que faça o curso Toque Já, do professor Sidmar Antunes. Para mim foi um divisor de águas. Um dia eu estava procurando no YouTube coisas relativas a violão e encontrei o vídeo do Sidmar. Então ele estava falando que a gente, para aprender a tocar violão, a gente tem que saber entender o violão. Então aquilo ali me encantou e eu achei interessante estar entrando no curso. E hoje, quando eu toco, eu sei o que, que eu estou fazendo. E para mim, o Sidmar, ele é um homem abençoado, né? Gente, eu sou apaixonada em violão e pesquisando encontrei o curso do Toque Já, do professor Sidmar Antunes. E eu resolvi fazer a inscrição, fiz a inscrição, comecei o curso. Ele dá aula, gente, explicando, escrevendo lá na lousa dele, você acompanhando. Ele tem uma metodologia incrível, não tem como não aprender. Eu recomendo, gente. Um dia eu estava olhando aqui na internet e tal, sobre vídeo de aulas, videoaulas, e me deparei com o professor Sidmar. E então comecei a ver os vídeos, a participar um pouco e comecei a gostar. E acabei me apontando no curso Toque Já. Que tipo assim, eu já arranhava algumas coisinhas, mas não tinha noção de que é tocar um violão. Aprendi muitas coisas já no curso. Olhando pelo YouTube, conheci o professor Sidmar Antunes. Amei a sua didática, não me exaltei, comprei logo o curso dele e fiz o curso, que é um curso maravilhoso, um curso completo. Não tive medo de investir, porque quando a gente quer, de fato, aprender alguma coisa, nós temos que investir. Não tive medo de investir. O que me ajudou nesse curso foi conhecer algo que eu não tinha noção da questão do campo harmônico, as escalas. Algo que eu gostaria muito de aprender, e sozinho eu não tinha esta oportunidade. E o professor Sidmar Antunes foi fundamental para este meu conhecimento. É muito importante que você também adquira o curso do professor Sidmar Antunes, o Toque Já. E eu recomendo plenamente este curso para você que aí tem dificuldade, para você aí que está na dúvida se vale a pena ou não vale. Eu digo a você, vale muito a pena. Vamos lá! Fala moçada, que maravilha, hein? Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Que bênção, né? Que joia! E daí, pessoal? Muito preparado aí já para nossa mais uma aulona de violão? Que maravilha, né? Hoje, segunda-feira, estamos por aqui, né? Olha só, quero agradecer aí de coração todos vocês que estão por aí. E eu já vou colocar aqui, nós já temos quase 1000 pessoas aqui na nossa sala de aula, né? É uma sala bem grande, né? Ó, passou de 1000 já, ó.
Que beleza, né? E o povo tá aí, ó. E, nossa, quanta gente, né? José Geraldo, a Rosângela, Reinaldo, a Mari, o Cláudio, Neuza Jeremias, José Robson, Fátima Aparecida Elias, Natália Alves, Alexandre Abadia, Marilene Abadia, que beleza, Ironi Batista, né? Só gente boa, né? Como é que vocês estão por aí, ó? Que beleza, né? Elizabeth de Souza, João Moura, que top, né? Até o meu amigo Nelson, né, Nelson? Que maravilha. Só alegria, pessoal. Né? Desejo aí uma super aula para nós. Já deixa o violãozinho afinadinho aí, ó, que eu tenho certeza que vocês vão se divertir na aula de hoje. Vou passar muita música, vou passar várias dicas, várias técnicas aí, várias dicas de exercícios e ritmos, dicas de tocar de ouvido, né? Então é tudo importante, pessoal, tudo coisas que eu aprendi aí ao longo desses últimas décadas, né? São muitos anos tocando violão e é uma alegria imensurável estar aqui compartilhando conhecimento com vocês. Que bom, né? Eu já quero saber quem que já estava comigo aqui a aula passada. E hoje a gente vai ter um conteúdo super especial, tá bom? A gente vai abrir uma nova turma aí com vários presentes. Eu não sei se vocês estão vendo aqui, ó. Tem um violãozão aqui, escuro aqui, ó. Eu testei ele na loja, eu comprei, eu fui lá na loja e escolhi, porque eu quero presentear aí para um pessoal que vai fazer parte aí. Então já fiquem ligados aí que muita gente aí vai sair ganhando muito aí nessa nossa live aí, tá bom? Que maravilha, pessoal. Então é o seguinte, ó. Você realmente quer aprender a tocar violão e eu tô aqui para te ajudar, né? Então é o seguinte, ó. Tocar violão, pessoal, não é difícil e eu quero que você primeiro se comprometa, né? Porque primeiro a gente tem que se comprometer aí, ó. Então eu quero que você escreva aí, ó. Eu vou tocar. Boa noite, professor. Boa noite, gente boa. Boa noite, José Maria, Ezequiel Pinheiro. Hoje é segunda-feira, nós temos a liberdade aí de ficar até um pouco mais, né? Que beleza, né? É verdade. Que bom que nós temos um recurso como esse, o YouTube aí, ó, pra gente trocar informação. E realmente, olha aí, já cresceu a nossa aula aí, ó, já tá com quase 1.300 pessoas. Top, top, né? Maravilha. Francisco Silva, a Miraldo tá por aí também, o Daniel Filho, Ricardo, Alessandra, Ademir, Rogério, Enaldo, Solange, Agimiro, Gilmar, Dave, Davi, Cida Leite e Joinville, sempre com a gente por aí. Obrigado, Cida. Que maravilha, né? Olha só. José Manuel, Sérgio Vanderlei, Maria Aparecida, Gilvan Oliveira, Lala, Restaurante de Minas Gerais, parece que é. A Helena, a Marli Ribas. Top, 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 né? Que beleza, pessoal. Estão gostando das aulas do professor Sidmar? É joia, né? Olha só. É o seguinte, pessoal. Eu ensino sempre de um jeito descomplicado, de um jeito simples. E eu quero que você escreva aí, ó. Eu vou tocar. Você vai tocar violão, né? Você quer tocar violão, né? Então escreva aí, ó. Eu vou tocar. Porque tocar violão é muito simples, muito fácil. Batidas simples, poucos acordes, nada de sofrimento, né? Já tá com o violãozinho aí, ó. Então eu quero que você me acompanhe nessa aqui em Ré maior, ó. Ó. Só batida simples assim, ó, pessoal, ó. Um, dois, três. Olha quanta gente comentando, eu vou tocar. E outra coisa, pessoal, ó. Deixa o seu like aí, tá? Ajuda bastante o nosso canal aqui, ó. Deixa o like aí, ó. E vambora tocar violão, né? Tá bom? Ré maior... Você já sabe quando é Ré maior o que, que vai tocar, né? Vai tocar o Lá e vai tocar o Sol também, ó. Ré maior aqui, ó. Batida, um, dois, três. Um, dois, três. Essa batida aqui, pessoal, é muito usada, ó. Ok? Aí muda pro Lá maior. E eu quero que você já vá prestando atenção na mudança do som, tá? Vai pro Sol. Percebe que tá tudo dentro de um campo harmônico, dentro de uma harmonia. Eles se combinam. No Ré, você relaxa. Ó. Quando vai pro Lá, ele fica no ar. É uma interrogação, ó. Ele tá pedindo resolução para você fechar em algum lugar, né? Aí você não pode fechar no Sol, porque ele fica mais tenso ainda.
você tem que relaxar no ré. Aí descansa, né? Então desenvolver o ouvido, aí já é uma dica super especial de ouvido, né? Tá tocando em ré? Ré é a tônica, né? Senta aqui nesse banco, pertinho de mim, vamos conversar. Lembra? Será que você tem coragem de olhar nos meus olhos e me encarar? Só isso aqui, ó. Chegou a sua hora, chegou sua vez. Olha o sol, você vai pagar. Eu lá, né? Eu sou a própria verdade. Chegou o momento, eu vou te julgar. Você viu que simples? Segunda parte, ó. Pedi pra você não matar, nem para roubar. Roubou e matou. Pedi pra você agasalhar a quem tinha frio, você não agasalhou. Pedi para não levantar falso testemunho, você levantou. A vida de muitos coitados você destruiu, você arrasou. Você viu que simples? Você vai ocupar muito essa batida. Um, dois, três. Um, dois, três. Foi isso que a gente fez, ó. Um, dois, três, ó. Senta aqui nesse banco, pertinho de mim, vamos conversar. Então é isso aí, ó. Você viu que fácil, né? Aprender com o Sindmar, pessoal. O meu curso é o seguinte, ó. Você com certeza vai aprender 10 vezes mais rápido, tá bom? Marca isso aí, ó, 10 vezes mais rápido, porque essa é a grande proposta de eu ensinar a tocar violão. Eu sempre tive uma dificuldade, até quando eu dava aula presencial, porque nós tínhamos uma escola grande, eu tinha vários professores, mas muita gente chegava: professor, eu quero aprender com você, eu quero que você seja o meu professor. E claro que a gente não consegue atender todo mundo, né? Mas a gente dá o melhor que a gente pode aqui para que realmente todo mundo saia tocando, né? Então essa grande sala de aula aqui, ó, você já está aprendendo a tocar violão com o professor Sindmar, né? Vamos ver quem que se comprometeu aqui dizendo que vai tocar? Que beleza! E diga o nome dessa música aqui que eu acabei de tocar aqui, vamos ver se vocês conhecem. Já estamos em quase 1.600 pessoas e a coisa está crescendo, né? É isso aí, pessoal! Vamos crescer, vamos lá, né? Eu quero muita gente aqui junto comigo aqui. Cambé, Paraná, que beleza. Acho que é o Miguel, né? Passou rapidão aqui. Miguel Pereira, maravilha. Eu vou tocar Edivaldo Joaquim, Márcio Santos Batista, boa noite, professor. Fátima Benin, Bedim Zanata, amo, maravilha. Boa noite, moçada. Estrela Guia, José Ferreira, José Ayrton, só gente boa. Francisco Brito, Marlene, Sônia Abreu, Sônia Brue. Leasson, passou, Antônia, Edmundo André, Selma, maravilha, Sandro Reis, Daniele, Tânia Rodrigues, Tânia Reginaldo, Tânia, passou, né? Agora foi, na próxima eu leio. Cauê, Rosane, maravilha. Ninguém respondeu o nome da música ainda aí, ó. Vamos ver quem que responde. Não, falso testemunha. Ele falou falso testemunha. Não faça isso, né? Aí, ó, não, tudo bem. Ó, Maria José Cunha, que beleza, Nizete Menezes, Jorge, Luiz Miguel, Luiz Alessandro, Heloísa, Maria, José Raimundo, Davi Derrubado, Davi Derrubado, maravilha, né? Que beleza, pessoal, como é que é o nome da música então? Senta aqui nesse banco, pertinho de mim, vamos conversar, lembra? Que maravilha, né? O último julgamento, é isso aí, o Dair Souza. Que maravilha. É isso aí, ó. E muita gente respondendo aqui, ó. Que beleza, né, pessoal? Hoje é um dia super especial. Segunda-feira, violãozão afinado no colo aí, estamos na sala, todo mundo já tomou banho, muita gente já jantou. E só alegria agora é aprender a tocar violão, né? Então essa batida, pessoal, ó.
Você vai ocupar muito, né? Ó. É a batida aqui, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Se quiser, dá pra complicar ela um pouquinho, né? Ó. Ela é aqui, ó. Originalmente, né? Mas você pode tocar bem simples, ó. Deixa eu achar uma música aqui pra compartilhar com vocês. Bem simples, bem fácil. E a gente já vai embora aí, né? Vamos tocar violão. Hoje é dia de festa, dia de alegria. Que beleza. Tem música aqui que não acaba mais, né? Onde é que tá aqui? Vamos ver essa aqui, ó. Tá aqui. Ó. Vou tocar uma música bem simples aqui, ó. Em ré maior, com aquelas três batidas, ó. Um, dois, três. Em ré maior também. Vamos usar o mi menor. Eu quero que você já vá prestando atenção aí, ó. Mi menor. Vamos usar o ré. Ou, desculpa, o lá, né? Ó. E o ré, ó. Por toda a minha vida. Bem altinha essa aqui, né? Ó Senhor, te louvarei. Mi menor, ó. Pois meu fôlego é tua vida. Vou lá aqui, ó. E nunca me cansarei. Ó, isso aqui, ó. Posso ouvir a sua voz. Dois, três. Um, dois, três. É mais doce do que o mel. Dois, três. Um, dois, três. Que me tira dessa cova. E me leva até o céu. Estão conseguindo acompanhar aí? Beleza, né? Já vi fogo e terremoto. Ó, só isso aqui, ó. Vento forte que passou. Um, dois, três. Já vivi tantos perigos, mas tua voz me acalmou. Que beleza, né? Tu dá ordem às estrelas. Que beleza, vambora, ó. E ao mar os seus limites. Eu me sinto tão seguro. Graças a Deus, né? No teu colo, ó Altíssimo. Bora aqui, ó. Não há ferro. Sol, que se fechem diante da sua voz. Não há doença. Agora Fá sustenido. Nem culpa. Menor, né? Que fique de pé diante de nós. E a tempestade se acalma na voz daquele que tudo criou. Pois tua palavra é pura. Sol e lá, ó. Escudo para os que nele crê. Tá meio alta pra mim, né? Meio bastante, né? Nós estamos com o ar-condicionado aqui. Hoje tá um calor bem grande aqui na minha região. Bem pra cima de 30 e poucos graus aí. Tava um calorão. E daí você acaba pegando ar e se um pouco de frio, um pouco de calor e um pouco de tensão, né? Não é fácil fazer uma live aqui também, né? Que beleza, né? Eu quero que vocês saiam tocando violão. Essa aqui é a parte boa, pessoal. Tá bom? Marque bem esse ritmo, marque bem essa sequência de acordes. Esse conjunto de informação que vai sendo assimilado é tudo que você precisa para realmente aprender a tocar violão. Tá bom? Você quer tocar de ouvido? Então eu vou te dar uma dica aqui, ó. Aprenda progressão. Eu vou dar várias dicas aqui, você vai anotando aí durante a live, tá bom? Aprenda progressão. Uma sequência de acordes. Por exemplo, tem essa aqui, né? Um, tá no ré, cai no dois,
é o Mi menor, cai no 5, é o Lá, e repete. Então você vai tocar 1, 2, 5. Mais da metade da música é essa progressão. Ó. 1 é maior, 2 é o Mi menor, porque Ré é Mi. Então, por isso que o Mi é o 2. Mi é o 2. E o 5 é o Lá. Dó, Ré é 1, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. Entendeu? Então é simples demais. É importante você aprender progressão. Toca o 1 de uma tonalidade, o 2 e o 5. Agora, se eu estou tocando aqui no Ré, foi Ré, Mi menor e Lá. Se eu estou tocando em Sol, vai ser Sol. O que, que vem depois do Sol? Sol, Lá menor e o quinto do Sol, que é o Ré. Sol, Lá, Si, Dó, Ré. Entendeu? Lá, Sol. Ó. Se eu cantasse aquela música seria em Sol, seria assim, ó. Toda a minha vida. E Sol, ó. Ó Senhor, te louvarei. Devia ter cifrado em Sol, né? Pois meu cólego é tua vida. É isso aqui, ó. E nunca me cansarei. Você viu? E você vai repetir até lá pelas tantas. Lá pelas tantas que vai cair no não há ferrolho, Mi menor e Si menor. Só. Senão você vai tocar essa sequência de acordes. Você viu que fácil? Por isso que eu falo pra você. Estudar violão da maneira correta, da maneira certa, com as dicas corretas e certas, aprende muito mais rápido, pessoal. Muito mais rápido, né? E eu garanto pra você que com o método certo, da maneira certa, você vai chegar lá. Tá bom? Então é o seguinte, sempre se preocupe com isso. Método certo, maneira correta, dicas claras, fáceis, simplicidade, tá bom? E quem aí está gostando da Semana Toque Fácil aí, ó. Estão gostando? E tem aprendido alguma coisa comigo? Pessoal, quero ver se vocês estão por aí. Hoje é um dia de interação, né? Quase 2.000 pessoas com a gente por aqui. Inclusive a Anália Alves do Distrito Federal está com a gente por aí. Obrigado, Anália. Cláudio Barbosa também. Das Dores Luz eu vou tocar. O Coraldino está por aí também. Márcio Soares, Antônio Luiz, o Wilson Oliveira, Lorival Teixeira, Dalva Maria, Bernadette Nunes, Dermal, Cleuva, Antônio Luiz, Jorge, que beleza, Zone Freire. Obrigado, obrigado, obrigado. Quando eu era mocinho, tinha um rapaz que morava na minha cidade, era vizinho nosso, ele tinha esse nome, Zone. O nome dele era Zone, nunca mais esqueci, né? Olha só, que beleza. Jorge Luiz da Becker, não deu para entender direito ali. Pessoal de Ponta Grossa está com a gente por aí, no Paraná. E tamo junto, né? O Lena, Haroldo, Joelson, pessoal... Quem aprendeu alguma coisa comigo durante essas aulas aí, ó? Eu quero que digita, comenta aí, ó. Eu, tá bom? Aprendeu alguma coisa? Então digita eu. Tivemos aula quarta-feira passada, foi o dia 11, né? Aí tivemos, daí dia 12, foi quinta-feira, foi feriado. Tivemos dia 13, na sexta-feira, uma super aula também. E muitos de vocês, claro, já estiveram com a gente por aqui, ó. Então eu quero que, se você aprendeu alguma coisa, ó, já comentaram aqui, ó. A Mari comentou eu. Ó, quanta gente aqui comentando eu, ó, aprendi. Que bom, pessoal. Vamos ver quem mais, o Wilson, o Reginaldo, a Rosilda, o José Nunes, a Adriane, a Antônia, a Gleci, Danilo, José Márcio, Cida Nunes, Rosângela Onésimo, maravilha, que beleza, ó, Douglas também aprendeu, Douglas, passa, Neuze, deu Douglas aqui, Dilamar, Dilmar, que maravilha, pessoal, obrigado pela presença e que parabéns aí vocês que estão aprendendo, realmente aprendam, pessoal, ó, organiza o conteúdo certinho que você vai chegar lá, tá bom? Eu vi vocês falando aí, ó, veja bem, ó, se você for fazer um curso, quantos de vocês aí já fizeram cursos e não tiveram a entrega que vocês estão tendo aqui, ó? Você viu? É assim que funciona, né, pessoal? Quantos de vocês aí, ó, já investiram em curso? Eu mesmo tenho conversado com muita gente aí que tem investido em curso e não consegue ter o resultado que está tendo aqui nas nossas lives e nas minhas aulas aí, ó. Nesses dias, né? Que bom, né?
Vivo a vivo, alguém, pessoas falando aí que já pagaram 170, 180 reais, 200. Teve gente que comentou que pagou até 300 reais para fazer curso e não tiveram o que estão tendo aqui de graça. Que maravilha. Isso é extremamente recompensador para mim, né? E a nossa jornada vai começar aí e uma nova turma vai ser aberta hoje, pessoal. E eu de um jeito super especial para que realmente você saia das caixas de uma vez por todas e aprenda a tocar violão, né? Tem muitas dicas aí, pessoal, que, claro, eu mostro com muito mais clareza dentro do curso, pessoal, porque é impossível aqui, ó, mostrar tudo, né? É muita coisa para mostrar, né? Então eu quero ver vocês aí, ó, tocando na igreja, né? Muita gente, pessoal, muitos testemunhos de pessoas que estudam comigo já estão tocando de ouvido, tocando na igreja, se livrando das cifras. Por quê? Porque sacaram as dicas que eu passo por aqui, qual é o caminho que tem que caminhar, qual é o que você tem que fazer. Opa, eu vi que desafinou aqui. Entenderam as dicas certinho e agora estão caminhando sozinhos, se livrando de dicas, se livrando de cifras, se livrando aí de... já começando a tocar de ouvido, tocando em roda de amigos. E é uma beleza, né? Isso é muito recompensador. Eu quero que você também vai tocar na roda de amigos aí, ó, com seu violãozão. Vai tocar na igreja, quero que você toque lá. Toque entre amigos, toque no churrasco, no jantar. Faz um jantar aí, faz uma festa e o violãozinho tá por aí, né? E você vai tocar. Maravilha, né? É isso que eu quero, tá bom? Então dá uma olhada na história aí de uns alunos nossos que já estão tocando violão. E acho que nós temos um depoimento aí, né? Dá uma olhada na dona Dalvina aí, nossa amiga, aluna do curso Toque Já, tá bom? Olha o quanto ela tem aprendido, vê o que, que ela fala aí, ó. Gente, eu... sou apaixonada em violão e pesquisando encontrei o curso do Toque Já do professor Sidmar Antunes e eu resolvi fazer a inscrição. Fiz a inscrição, comecei o curso. Ele dá aula, gente, explicando, escrevendo lá na lousa dele, você acompanhando. Ele tem uma metodologia incrível, não tem como não aprender. Eu recomendo, gente. Olá, colegas violonistas. Eu sou Antônio Sena, um simples motorista que sempre quis aprender a tocar violão. E fiz o curso Toque Já do professor Sidmar Antunes, o qual trata de um curso sério, com seus ensinamentos, suas progressões e treinos. Isto foi o suficiente para eu aprender um pouco, porque o tudo nós vivemos aprendendo. Portanto, eu aconselho a qualquer um iniciante que queira aprender a tocar violão que faça o curso Toque Já do professor Sidmar Antunes. Você viu aí, ó, pessoas como você, pessoas que estão aí do outro lado, com o coração cheio de sonhos, cheio de desejo de realmente estar tocando violão. E é muito simples, pessoal. Claro, você precisa dar esse passo de fé, né? E para você poder realmente colher os frutos aí, né? Tem um filósofo, acho que é Epiteto, né? Eu andei lendo, né? Ele fala assim, é muito interessante o que ele fala. Ele fala que as sementes de grandeza que existe dentro de nós, elas necessitam de uma imagem e de um passo de fé para que realmente germine e tragam frutos, né? E você precisa disso, você precisa se imaginar tocando e correr em busca desse sonho. Então você precisa ter uma semente dentro aí do seu coração, um desejo de aprender a tocar violão, você precisa dar um passo de fé, criar uma imagem aí que você está chegando lá e realmente essa imagem aí ela vai se tornar realidade dentro de pouco tempo, se você agir da maneira correta, né? E agir de maneira certa. Então, ter essa imagem sempre em mente e contar com pessoas certas, escolher um conteúdo, um método certo, né, pessoal?
Que beleza! É bem simples tocar violão, pessoal. Garanto para vocês. É extremamente simples, não tem nada de complicado, né? Com poucos acordes, você vai tocar, né, várias músicas aí. Olha essa música aqui em ré, ó. Pena que você pense que eu sou seu escravo. Lá maior em ré, ó. Dizendo que eu sou seu marido e não posso partir. Agora você vai fazer o sol, ó. Como as pedras imóveis na praia, eu fico ao seu lado, sem saber dos amores que a vida me trouxe, eu não pude viver. Você viu que simples? Faz o reset pra ir pro sol, ó. Eu perdi o meu medo, o meu medo, o meu medo da chuva. Isso aqui, ó. Pois a chuva voltando pra terra traz coisas do ar. Aprendi o segredo, o segredo, o segredo da vida. Vendo as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar. Só isso aqui, ó. Vendo as pedras que choram sozinhas, faz o sol, no mesmo lugar. Simples assim, ó, pessoal, ó. Três, quatro acordezinhos, uma batida simples, você sai tocando seu violão, e é isso que eu quero que você aprenda. Por isso que esse pessoal que está dando testemunho aí, ó, realmente tem encontrado o jeito certo. E claro que aqui, pessoal, ó, em três aulas, realmente é muito pouco, né? Para eu te mostrar tudo o que você precisa para tocar o seu violãozão aí, ó. E por isso que eu vou abrir agora, nesse momento aí, ó, uma nova turma do curso Toque Já. Tem muita gente esperando, tem muita gente me cobrando. O curso está fechado, pessoal. Muita gente me pedindo, né? E pedem para que eu mostre aí, que eu entre. Ah, tá. Exatamente, né? Então é o seguinte, ó. Eu vou pedir licença agora para vocês aqui, ó, para mostrar para vocês como é que funciona. As pessoas que vão se inscrever agora, o que que eles vão ganhar? Vão se inscrever no curso Toque Já do professor Sidmar. Ó, eles vão ganhar uma série de coisas super importantes aí, ó, que realmente vai fazer toda a diferença no aprendizado de cada um. É uma coisa séria, é uma coisa que você vai... agora de uma vez por todas realizar esse sonho maravilhoso que é tocar violão. Tocar violão com o professor Sidmar. Tocar violão por si só já não é difícil, é fácil. Você ainda não compreendeu, mas eu quero te mostrar como é que funciona tudo que tem dentro do curso, né? São 8 módulos e o Josué vai colocar na tela, eu quero que você acompanhe, ó. São 8 módulos, são quase 70 aulas em vídeos, tudo com super apostila, com vídeos extremamente claros. Olha só, desde o início. Aqui nesse primeiro módulo aqui, que é o número 1, isso aí é o básico do instrumento, claro. Você já vai começar as suas primeiras músicas. E lembrando, pessoal, ó, que toda vez, todo módulo vem acompanhado de muita prática, tá? Sempre tem música. Veja que desde o comecinho, o cara é do zero, violão do zero, já tem música para ele sair tocando. E junto com os vídeos do professor Sidmar. Aí no módulo 2, você já vai começar a ter um pouco mais de prática, né? Então você vai ver um pouco de teoria e vai ter alguns dedilhados, que é muito importante. E dedilhado é super importante, né? Aí você já vai começar a ter um pouco de teoria, dedilhados e tudo mais. O terceiro módulo, dá uma olhadinha aí, ó. A base para solar. Aqui você já começa a aprender escala, já começa a aprender solos, já vai aprender ler tablatura. Aqui nós vamos tratar bastante de solos e vai ter muito repertório, tanto de solos quanto de músicas prontas aí para você solar, tudo acompanhado com o professor Sidmar. Eu vou pegar na tua mão e nós vamos caminhar juntinhos. E outra coisa, depois eu vou te mostrar mais um monte de benefícios que você vai ter de estudar comigo, porque nós vamos ter aulas só para o pessoal do curso, aulas exclusivas. Então todo mês tem live e nós vamos estar junto por aí, tá bom? Olha aí, ó,
Quarto módulo, são ritmos populares. Aqui já entra os principais ritmos, pessoal. Você tem que saber, obrigatoriamente. E tudo isso eu trato com bastante clareza, com bastante limpeza dentro do curso. Com essas coisas que eu passo pela internet, claro que não tem como você ficar muito tempo preso ali, né? E tudo isso, ritmos, batidas, solo, troca de acordes, com muita clareza e muito detalhe dentro do curso, tá bom? Módulo 5, dá uma olhadinha aí, ó. Aprimorando a sua técnica. É aqui que você vai aprimorar a sua técnica. É nesse momento aqui, ó, seu ouvido já vai começar a despertar para você começar a entender como é que funciona tocar de ouvido, né? E você vai começar a parar de ser escravo aí das cifras e tudo mais, né? É o que é um problema muito grande, né? Você depender o tempo todo de cifras, né? O sexto módulo, aqui, formação de acordes. É um conteúdo super, super organizado, pessoal. Veja bem, é tudo por módulo, cada módulo tem uma série de vídeos, tem uma série de aulas, uma apostila gigante. E aqui nesse sexto módulo, você vai ter formação de acordes. Você vai compreender por que o sol é daquele jeito, por que o fá é daquele jeito. Aí você vai começar a montar os seus próprios acordes e vai ficar muito mais fácil. Vai criar rapidamente tudo e qualquer acorde, tá bom? Módulo sétimo módulo. Aqui sim, aqui o seu sonho, claro, já está bem próximo aí, ó. Você já entrou no nível intermediário. Nesse momento aí, ó, já ninguém mais te segura. Daqui para frente, agora é só alegria do módulo 7, né? Se você chegar aqui, ó, e eu tenho certeza que é rapidinho para você chegar lá, aí você já entra no nível intermediário e todo mundo já vai começar a te olhar diferente. Pô, mas esse cara mudou, esse cara realmente está aprendendo a tocar violão. Essa aqui que é a diferença, pessoal. Você já vai fazer parte aí de um hall de pessoas especiais que sabem tocar violão, né? No módulo 8, impactante aqui, ó. Aqui sim, aqui é top demais. Aqui você vai impactar qualquer público aí. Você vai tocar para as pessoas, vai tocar na igreja, vai tocar no churrasco, vai tocar na festa. E nesse momento aqui, nesse ciclo, você vai estar, o nosso ciclo aqui vai estar chegando no fim, porque realmente aqui você já vai estar bem preparadão, tá bom, pessoal? Vai tocar qualquer música aí, ó, extremamente essas músicas populares que nós temos por aí, tá ok? Maravilha, né? Todo o meu conhecimento, pessoal, foi colocado nesse curso aqui, ó. Esse curso aí eu levei praticamente 2 anos para formar esse curso aí, ó, organizar conteúdo por conteúdo. Não foi assim a toque de caixa, não. Foi, não, eu pensei, puxa vida, eu quero, quando eu sair da Terra, deixar um legado super especial aqui, ó, que é passar para as pessoas que confiam em mim tudo que eu sei tocar violão. Eu uso todo o conhecimento desse curso para tocar o que eu estou tocando aqui. É todo o conhecimento meu compactado aí nesse curso, organizado, e você vai ter acesso a tudo que eu sei para você também realizar de uma vez por todas esse sonho de tocar violão, tá bom? Lembrando, pessoal, a parte para você acessar esse curso é online. Então você acessa de onde você quiser, do teu celular. Você pode acessar o vídeo que você quiser, dar uma olhada aí, ó. Você entra na plataforma da Hotmart. Quando você se inscrever no curso, você vai receber um link instantaneamente. Muita gente hoje à noite já vai ter acesso a esse curso. Olha aí, ó. Esse é o módulo de solos, né? Você clica do lado aí, ó. Você vai ter escolher, ó, quantos vídeos tem aí, ó. Tudo para solos, e vai funcionando assim, ó. Então você acessa do seu celular, você acessa do computador, de onde você tiver, a hora que você quiser. Quero estudar de meio-dia, não, quero estudar à noite, quero estudar no sábado, quero estudar no domingo pela manhã, quero estudar viajando, quero estudar, maravilha, não, eu vou para outra cidade, quero estudar na outra cidade. Você tem o seu celular, vai ter o link aí, você clica no link e você vai ter acesso a todo o conteúdo e uma super apostila que é gigante, pessoal. Você vai imprimir o material, vai dar uma apostila gigante também. E tudo aí, ó, são vídeos grandes e super explicados para você realmente realizar o seu sonho daquela maneira que você me conhece, né? Do jeito que você me conhece. De um jeito simples, de um jeito fácil. E as pessoas, é o seguinte, os alunos que se inscreverem hoje, nesse curso agora, nesse lançamento aqui, nessa abertura de turma, vão ter cinco presentes. Primeiro, é o seguinte,
Os primeiros 100 alunos que entrarem vão concorrer a esse super violão aqui, ó. Ó, dá uma olhada nesse violão aqui, ó. Eu escolhi a dedo esse violão aqui, ó. É um violão Strindberg todo em relevo, pessoal. Maravilhoso, tem uma sonoridade, um som super 10, afinador para você, tá vendo aqui, ó? Tem afinador, ó. Aqui em cima aqui, ó, elétrico, tem equalizador. E um dos primeiros 100 alunos que se inscreverem agora, hoje, já vão ganhar esse, já vão concorrer a esse violão aqui, ó. Tá bom? Ele vem com uma, eu vou mandar de presente aqui, ó, uma alça zerada que tá aqui atrás, ó. Tá vendo que tem uma alça aqui, ó, para você pendurar. Já vem com as tarraxas tudo certinho, com os grampos tudo certinho. É um violão nota 10, pessoal. Adorei esse violão. Até pensei, puxa, mas é um violão super macio. É um violão Forest. É a série Forest da Strindberg. Tudo em alto relevo aqui, pessoal. Um super acabamento e uma sonoridade. Testei todas as cordas, todas as casas. E realmente, realmente, é um violão super gostoso de tocar, né? Vai ter mais outros prêmios. É um aulão, pessoal, para os alunos que entrar hoje, os primeiros 100 vão concorrer ao violão. Os outros todos vão ganhar gratuitamente, né? É um super aulão só de ritmos e batidas, gratuitamente. É um bônus que eu estou dando aí para os alunos que se inscreverem hoje. Além do aulão de batidas e ritmos, um aulão também de troca de acordes. Os segredos, os macetes, as dicas para você agilizar e tocar de maneira rápida a troca de acordes. Também um conjunto vastíssimo de solos, tá bom? São solos que é um grupo de material só de solos, com vídeos. Você vai ver eu tocando os solos e ensinando. Você vai ganhar de presente também, vem incluso no pacote aí. Vai ganhar também o quê? Vai ganhar uma aula exclusiva ao vivo com o professor Sidmar, somente para vocês do curso aí, ó. Uma vez por mês, pessoal, nós temos um encontro aqui só com o pessoal do curso. Uma aula como hoje. Eu tiro respostas, são aula de perguntas e respostas. Aula de dicas complementares aí para você realmente se fortalecer no violão. E todo mês a gente está junto com o pessoal que já é aluno nosso aqui, tá bom? Então agora chegou a sua vez aí, ó, de dar esse passo de fé e realmente sair das caixas e tocar violão. Ah, não, tem mais outra coisa, tem mais um super presente, tem muito, muito mais presente aí para você que está entrando. O André está me informando aqui, ó. Tem aquela super apostila que eu criei com 50 cifras, que é uma apostila bem grossona. Eu uso ela direto, ela está aqui, até inclusive ela está impressa aqui, ó. Eu uso direto aqui, ó. É uma apostila grande aqui. Vai em PDF, você imprime aí na sua casa, na sua cidade, tá bom? Essa aqui, ó. E você abre, vai ter as músicas cifradas dentro, tá vendo aí, ó? Música cifrada, ó, tá vendo essa aqui, ó? Vem com os acordes, vem com a batida do lado aqui, ó. E eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, né? Ó, essa aqui tá... Eu tive um amor... Tô lendo na apostila aqui, ó. Amor tão bonito, daqueles que matam, com sabor de saudade. Tudo isso aqui tá na apostila aqui, ó, pessoal, ó. Tá aqui, ó. Entendeu? Então são 50 músicas. É de presente para vocês que vai junto com o curso. Tá bom? Então, se você não entrar agora, nossa, você não quer aprender a tocar violão, né? Nós temos também uma comunidade exclusiva só dos alunos no Telegram, tá bom? Só para os alunos. Tá ok? Então lá a gente também responde, tô passando aula complementar, aí semanalmente eu tô junto com o pessoal ali, tá bom? Então as pessoas têm acesso lá, todos os alunos do curso, você vai estar, vai ter uma troca de figuras, você vai criar seus vídeos, vai tocar violão em casa, gravar os seus vídeos, vai postar lá também, claro, se você quiser, né?
as pessoas vão te ajudar, você vai ter contato com todos os alunos do curso, e eu vou estar semanalmente ali, sempre estou junto com os alunos, passando conteúdo complementar, respondendo dúvidas dos alunos. Então a gente vai estar caminhando junto. Não tem como você não aprender a tocar violão, né? Essa vez aí, ó, viu, pessoal? Eu não vou conseguir dar aula em sala de aula para cada um, mas desse jeito aí eu vou poder te ajudar de um jeito que você nunca imaginou, né? E agora eu quero que você veja o depoimento da Fran, que é a nossa aluna aqui, ó. Olha só, ela é a nossa aluna, ela tem parte de tudo isso que eu estou falando, ela já faz parte, dá uma olhada aí. Eu recomendo. Eu já tenho recomendado o professor Sidmar Antunes para outros grupos nos quais participei, para outras pessoas que dizem assim, eu não vou aprender a tocar violão. Aí eu digo, sim, você vai, porque eu estou conseguindo. O professor é uma pessoa maravilhosa que se preocupa com o andamento, com o acompanhamento do aluno. Então eu recomendo o curso Toque Já. Ela tá super feliz aí, ó, tocando violão, né? Que beleza, né? E você também chegou a hora de realizar o seu sonho. Pessoal, para os primeiros 100 alunos, além do violão, aqui, ó, que eles vão ganhar, esse violão Super 10 que tá aqui, ó, eu vou mandar ele autografado para você, vou mandar uma cartinha escrita à mão para você, aí, ó, agradecendo você, parabenizando e pedindo, e dizendo para você contar comigo, tá bom? Tá bom? Dando uma força para você aí, ó. Vai ganhar também, além da correia, o violão, a correia aqui para pendurar, entendeu? Vai ganhar também um jogo de palhetas. Tá vendo que eu sempre uso uma palhetinha? Tô com a palhetinha na mão aqui, ó. Eu sempre uso, ó. Vai ganhar um jogo de palheta e vai ganhar também uma mini estante que é para você colocar seu material de estudo. Sabe aquelas estantezinhas que você coloca a sua pasta em cima? Vai ganhar também. Olha, é os 100 primeiros alunos, é o aluno que ganhar, vai ganhar tudo isso, né? É isso, né, André? Isso. Aí, ó. O aluno que ganhar vai ganhar tudo isso. E quem, qual é o aluno que vai ganhar? É o aluno que está entre os 100 primeiros que se inscreverem, né? Que maravilha, né? Então esse é um sorteio que a gente vai fazer para facilitar a sua vida aí, ó. Pessoal, o meu curso é o seguinte, ó. Eu preciso te falar que seria, se você fosse pagar normalmente, você ia pagar em torno não, era R$ 1.200 para cima. É um curso que realmente vale isso, e pelo tudo que eu fiz aí, por tudo que a gente vai entregar para vocês, além de, claro, a transformação da vida, que não tem preço, isso aí é, eu não tenho como precificar a transformação na vida das pessoas, acho que é bem mais que R$ 1.200, né? Mas o custo meu para poder entregar um material desse, teria que te cobrar R$ 1.200, não tenho dúvida, senão não vale a pena, é tanto esforço, pessoal, porque na verdade dá muito trabalho, né? Mas a gente vai ter um desconto super grande aí, ó, de mais de R$ 200, para vocês que vão entregar. Então, o que você vai fazer? Você vai pagar apenas 12 parcelas de R$ 99,50. R$ 99, e só. 12 parcelas de R$ 99,50. É o que você vai pagar para ter isso e para ter esse curso em mãos e estudar a hora que você quiser, de onde você quiser, do jeito que você quiser, dentro do tempo que você tiver disponível, né? Então, muita gente, eu não tenho tempo. Não, agora com o professor Sidmar, a hora que você tiver tempo, você clica no link, tá, tô em casa, já tomei banho, já jantei, eu vou estudar agora. Clica no link, escolhe uma das aulas e puk, já clica no videozinho, tá lá o professor Sidmar te ensinando aí, ó, né? Que maravilha. Claro, e se você quiser resolver pagar à vista, é mais barato ainda, tá bom? Ó, vai ter um link aí, ó, que esse link aí vai servir para você clicar. Então agora está aberta realmente, oficialmente aí, ó, as inscrições dessa nova turma. Pessoal, acelere, porque tem mais de 400 pessoas na lista de espera, esperando esse link, e nesse momento aí, ó, a gente vai liberar o link para as pessoas. Então eu quero que você não fique de fora, aprenda realmente, tá? Vai ter no WhatsApp na tela aí também. Maravilha, né? Vamos aprender a tocar violão de uma vez por todas, pessoal, tá bom? É muito simples, ó. Você precisa de ajuda para a inscrição? Então tá aí o link, ó.
tá aí, entra nesse WhatsApp aí, ó, e clique, ou tá, o link tá nos comentários, só clicar nos comentários aí vai estar fixado, você já vai ter acesso aí a esse novo curso que vai fazer a diferença na sua vida. Maravilha, né? Então é o seguinte, pessoal, ó. A gente vai respondendo as perguntas dentro das nossas condições aí, se tiver algum questionamento, alguma pergunta, né? Tá bom, pessoal? Então fique à vontade para fazer pergunta, já tem uma equipe atendendo. E se for demorar um pouquinho para responder vocês aí, ó, aguenta um pouquinho porque as pessoas estão entrando. E claro, não é assim rapidão, né, para a gente responder. Mas aguenta aí que vai, todo mundo vai ser atendido, tá bom, pessoal? Maravilha, né? Você viu que fácil que é aprender violão com o professor Sidmar? Lembra dessa aqui, ó. Muito simples, ó. Eu tenho andado tão sozinho ultimamente, que nem vejo à minha frente nada que me dê prazer. Simples demais, né? Sinto cada vez mais longe a felicidade, vendo em minha mocidade um tanto sonho perecer. Lembra dessa aqui, ó? Dó. Eu queria ter na vida simplesmente um lugar de mato verde pra plantar e pra colher. Ter uma casinha branca de varanda, um quintal e uma janela para ver o sol nascer. Que beleza, né? Tudo isso, pessoal, você vai aprender dentro do curso Toque Já com o professor Sidmar, tá bom? Então, outra coisa, ó, não ache caro, pessoal. Eu falo para vocês, ó, eu uma vez, vou contar uma história para vocês aqui, ó. Eu encontrei uma guitarra, eu gosto muito de tocar guitarra. Sempre gostei de tocar guitarra, sabe? E tinha uma guitarra que eu vi numa loja para vender, na época custava R$1.300. E aquela guitarra tinha aquele timbre que eu queria, que era uma guitarra que tinha um timbre, a gente chama de modelo Strato, né? Modelo Strato, tipo Fender Strato, né? E sabe aquela música? O Milionário? Tinha aquele timbre dessa guitarra aqui, ó. Custava R$1.000 e era tudo que eu queria. Digo, puxa, eu vou comprar essa guitarra. Eu tinha dinheiro, eu tinha interesse naquela guitarra e eu resolvi comprar aquela guitarra. Eu fui na loja, dei uma olhadinha, aí fiquei meio me amarrando por lá, voltei para casa, me envolvi com outras coisas. Passou uns três dias passaram, que foi na outra terça-feira que eu fui lá, eu tinha ido na sexta. Aí passou aquele fim de semana, na outra terça-feira eu voltei na loja, falei, não, agora eu vou comprar a guitarra. E eu cheguei lá, sabe o que aconteceu? Falei pro Piazão, falei, ó, viu, veja aquela guitarra lá que eu quero dar mais uma testada nela aqui. Aí o Pia pediu, qual guitarra, professor? Aí eu falei, aquela guitarra X assim, ó. Ele falou, puxa, professor, já foi vendida. Aí eu falei, não, não é verdade. eu perdi de comprar minha guitarra, exatamente aquela custo-benefício maravilhoso. Era o que eu queria, era o que eu precisava, era a oportunidade que eu tinha. Eu tinha dinheiro, eu tinha condições de comprar, ia resolver meu problema e eu não comprei na hora, acabei perdendo. Então é o seguinte, pessoal, não perca a oportunidade de você realmente resolver o seu problema aí, aprender a tocar violão. Eu sou o Sidmar Antunes e eu quero te ajudar. Eu tenho certeza que daqui para frente ninguém mais te segura, tá bom? Então vamos lá, vamos aprender a tocar violão, pessoal. Não tem erro, né? Maravilha, né? Com poucos acordes, você vai tocar um monte de música e eu vou te ensinar tudo o que você precisa, tá bom? Estudar música vai te ajudar muito. É um processo assim, ó, especialmente no curso Toque Já. Você vai aprender a tocar violão, eu garanto pra você, ó, pelo menos umas 8 a 10 vezes mais rápido do que outros métodos que tem por aí. Por causa da minha didática, por causa do meu jeito de ensinar, minha maneira simples, objetiva, prática, de te ajudar a tocar violão, tá bom? Então, vamos embora tocar violão, porque tocar violão é bom demais, né? Maravilha, né? Tô aqui pra te ajudar, tá bom? Quando a noite fria cai sobre mim,
que simples, ó. Ré. Me vê cercado por egípcios e por faraó. Sendo impedido de prosseguir. Vamos analisar a sequência de acordes dessa música. Ré, Lá. Aqui vai ter um Si menor e Sol. Só isso, Ré o tempo todo. Lá, o Si menor e o Sol. Ó. Sei que o seu fogo cairá sobre mim. É só isso aqui, ó. Aqui, ó. Sempre igual. Por isso eu danço, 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 danço na presença do rei. Por isso eu grito, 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 grito na presença do rei. Por isso eu corro, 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 corro na presença do rei. Você viu? Só isso aqui, ó. Ré, Lá, Si menor. Sol. Então, músicas desse jeito, teorias desse jeito aí, ó, você vai aprender muita coisa, muito segredo para ampliar o seu repertório e impressionar seus amigos aí, fazer parte de um hall de pessoas especiais. É, tá chegando a sua vez. Muita gente tá entrando. Ó. Muita gente tá se inscrevendo, né? Ó, então deixa eu ler aqui, ó. Rosângela, pessoas que estão se inscrevendo já, né? Rosineia Gonçalves de Aguiar, Márcio Eli de Alcântara Pinho, para cima. Davi Menezes Bezerra, muito obrigado, pessoal. Pessoas que estão se inscrevendo. Francisco Paulo Melgaço, maravilha, né? Francisco Paulo Melgaço acabou de se inscrever. Também João Sabino, maravilha, pessoal. Adriano do Carmo Paulini, que maravilha. Conte comigo, Adriano. Tamo junto. Vamos aprender a tocar violão. Agora chegou a sua vez. Conte com o Sidmar, tá bom? Pode confiar que nós vamos aprender a tocar violão. Tenho certeza que no Natal aí já vai ser diferente a festa, né? A Mauri Silva. Que beleza. Obrigado, Mauri. Ricardo Fortunato Mendonça acabou de se inscrever. Tamo junto, né, pessoal? Ô, beleza. Quem mais? A Rita de Cássia Logulo ou Logilo. Logulo, né? Logulo Marques, Rita de Cássia, Logulo Marques, também acabou de se inscrever agora. Ó, Flávio de Carvalho Dias, Flávio de Carvalho Dias, acabou de se inscrever. É o que eu falei para vocês, pessoal. O pessoal quer tocar violão, você não vai ficar esperando, né? E outra coisa, os primeiros 100, eu tenho um monte de gente aqui, ó. Vai concorrer esse super violão e todos esses prêmios aí, além de aprender a tocar violão com o professor Sidmar, né? O Edson Oliveira... Também acabou. Obrigado, Edson. Tamo junto. Tenho certeza que você tá olhando para mim aí, ó. Grande abraço. Obrigado pela confiança. Tamo junto. Claro que eu ganho um pouco, mas quem mais vai ganhar vai ser você. Porque daqui para frente sua vida vai ser transformada. Ellington, Alexandre Baldi. Muita gente, pessoal. Não sei se quer que eu leia mais. Tem um monte de gente aqui, ó. O Ordália Maria de Almeida Oliveira. Obrigado, Ordália. Pode contar com o professor Sidmar. É isso aí, ó. Ellington Alexandre Baldi. Ellington, tamo junto, né? Bora caminhar, bora tocar violão? Maravilha. Já tem, vocês vão receber o link aí no e-mail de que vocês se inscreveram. E através desse link já tem acesso hoje à noite mesmo ao curso completo. E todo esse material que eu passei para vocês. A Ordália eu já falei. Júlio César de Jesus Martins. Muito obrigado, Júlio. Valeu, Júlio César. Júlio César de Jesus Martins.
Que beleza! Ademar Bittencourt, muito obrigado, Ademar. Tamo junto, meu amigão. Que beleza, né? Guiarone Alves Brito. Brigadão de coração, pessoal. Valeu, Guiarone. Acho que é assim que pronuncia, né? Guiarone, deve ser Guiarone, né? O Vanderlei Ferreira Ramos. Valeu, Vanderlei. Vandi, o meu amigo Vandi. Agora vamos se encontrar mais vezes aí, ó. Eu não conheço, mas agora a gente vai se conhecer, porque vai ter um grupo exclusivo no Telegram aí, pra gente toda semana estar trocando ideias e informações juntos. Reinaldo de Almeida Araújo, Leandro Pereira de Oliveira, Douglas Nelson Pereira e muita gente aqui. Depois a gente lê mais. A Nelton José de Sá, muito obrigado, Nelton. Que maravilha, pessoal. Você só 300 vagas. Pessoal, é o seguinte, ó. É só 300 vagas, pessoal. Aí você pede, por quê, professor Sidmar? Porque é o seguinte, porque eu não dou conta de atender muita gente. Eu matriculo, inscrevo um grupo, fecho o curso. Muita gente me procurou, né? Às vezes comentários lá no, aqui nos vídeos do YouTube. Ô, professor, como é que eu faço para me inscrever? Existe a temporada, existe o tempo, né? É durante aqueles tempos que a gente abre os cursos ali, aí coloca uma equipe dentro do curso, forma uma turma, depois, aí o que que acontece? Aí atende aquele pessoal, dá toda assistência para aquele pessoal, ensina, faz acompanhar, faz caminhar sozinho, aí daí um tempo a gente abre uma nova turma com um número limitado de alunos. Tá bom? Então, se você quiser garantir a sua vaga aí, ó. Beleza, pessoal? Beleza, Isabel? Isabel Lima, Antônia Jesus, Lima Cantor, tá aí, ó. Maria da Conceição, Alexandre Leandrade, Fabiola Moreira, Davi Derrubado, Derrubando Gigantes, ó. Davi Derrubando Gigante. Maravilha, né? O Croy Ramos, já sou seu aluno. Ô, obrigado, Croy. Maravilha, tamo junto, né? O que que você vai falar aqui, ó? Não me canso de assistir suas aulas. Suas lives é um aprendizado mais. Parabéns, professor. Que Deus te abençoe. Olha aí, pessoal. Tá aí nos comentários. É o Cross Ramos. Croy Ramos. É verdinho aí, ó. Muita gente aí, ó, pessoal, caminhando. Entrando com a gente, né? Você tem dois caminhos, pessoal. Agora, é o seguinte, ó. Aprender com o professor Sidmar de uma maneira simples, clara, objetiva, realmente objetiva, onde você vai tocar violão, eu tenho certeza. Ou você pode seguir um caminho mais difícil aí, ó, e caminhar frustrado aí pro resto da sua vida, tentando buscar um conteúdo aqui, um conteúdo ali, errando o alvo, né, buscando informações complicadíssimas aí, porque eu tenho visto muita gente sofrer na mão de alguns chamados professores e que não tem dado efeito na vida, né? Então, é bem simples tocar. Ó, vou mostrar para vocês como é simples, né? Então, o caminho que você tocar, que você tomar com o professor Sidmar, pega o ré aí, ó. Aquela batida, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Um, dois, três. Tá tocando em ré, ó. Meu grande amor, somos dois barcos tristes que navegamos sempre em ondas fortes, porque seguimos diferente. Um vai pro sul e outro vai pro norte. Viu que simples, ó. Pra onde vamos não existe porto. Pro mar da vida somos clandestinos. Dois condenados a morrer de amor na tempestade fatal do destino. Você viu que simples, pessoal? Ó, ré maior e lá maior. Aí vai ter o sol no meio e volta pro ré. E a batida? Um, dois, três. Um, dois, três. Meu grande amor, somos dois barcos errantes que navegamos sempre em ondas fortes. Porque seguimos rumos diferentes. Um vai pro sul e outro vai pro
acontece? Aí você vai fazer a diferença aí na sua casa, na sua família, na roda de amigos. Seus amigos vão chegar batendo nas tuas costas e vão dizer: ô, oh, cara, você tá tocando violão, meu. Quando você tocar isso, todo mundo vai cantar com você e vai ser super 10. O pessoal pediu aqui a respeito de garantia. Pessoal, você entra no curso e, claro, você tem 7 dias para olhar para o curso, estudar, ver se gostou, se não gostou. E se você não gostou, dentro de 7 dias, você pede o seu reembolso, a gente devolve todo o seu dinheiro, né? Isso é por lei, não custa nada. A nossa amizade continua e tocamos o barco para frente, entendeu? Então, fique tranquilo aí que você tem garantia total do curso. Não se preocupe. Mas eu tenho certeza que isso não vai acontecer, porque a hora que você acessar todo o curso, você vai ficar super encantado. Você vai adorar. Tem mais pessoas aqui que o André está me passando aqui, ó. Para baixo agora. Ó, o Douglas Nelson Pereira acabou de se inscrever. Ah, tá. Então tá. O Anelton José de Sá. O Anelton José de Sá. O Douglas Nelson Pereira. Obrigado, Douglas. Mais um aluno aí para dentro do Toque Já. O Leandro Pereira de Oliveira, mais outro aluno que acabou de se inscrever também, né? Obrigado, Leandro. Tamo junto. Agora a gente vai caminhar junto, né? O Reinaldo de Almeida Araújo. Que beleza, né? E é o seguinte, ó, pessoal, vai ter mais conteúdo hoje aí, ó. E o Reinaldo acabou de se inscrever no curso Toque Já. Tamo junto, vamos embora, vamos aprender a tocar violão. E o Natal tá chegando, ó, falta 2 meses e meio pro Natal, né? Já tá chegando, vamos fazer um Natal super diferente, né? Pessoal, não perca oportunidade. Eu cansei de perder oportunidade na minha vida e depois não teve mais condições. Aí foi, né? Vanderlei Ferreira, o Guiarone, eu falei antes o Guiarone, né? E o Ademar Bittencourt. Obrigado, Ademar. E tem mais o Júlio lá também, né, que eu vi. E, pessoal, obrigado, gente. Tamo junto. Vamos estudar violão, porque dessa vez é a vez que a gente vai sair das caixas, né? Você sabia que aprender a tocar violão, se você já tem uma certa idade aí, ó, e nem que não tenha idade, mas ele é altamente curativo de várias coisas. Vai curar a ansiedade. Isso é a ciência que fala, né? Eu sempre fui professor de música e sempre estudei, sempre procurei me informar a respeito dos benefícios que a música traz. Além de ela socializar você com uma série de amigos, você vai se tornar uma pessoa super especial, né? Porque as pessoas vão te procurar, vão querer se aproximar de você, vão te convidar para jantar, para festa, para churrasco, para almoço, reunião familiar, viagem. Você vai tenho certeza que a sua vida vai mudar completamente. Você vai curar ansiedade, vai curar estresse. O que mais que você vai curar? Vazio, sabe aquele vazio na alma? Isso tudo sai, pessoal, quando você toca violão. Solidão, acabou a solidão, porque agora você toca violão e aquilo preenche dentro de você e você cura tudo isso aí, ó. Você aumenta o seu foco, aumenta o poder de concentração. Às vezes a pessoa não tem foco, né? Tá meio perdido por aí, mas vai aumentar o foco, vai melhorar a memória, pessoal. Melhora muito a memória, né? Então você aprender a tocar violão, você vai aprender a se concentrar, vai praticar, memorizar e você vai melhorar o raciocínio, especialmente o raciocínio lógico. Você vai organizar melhor as ideias, vai te libertar de vícios, pessoal. Tenho certeza. Essa semana eu recebi mais um testemunho de alunos porque a semana passada teve um aluno que ele falou assim no comentário: professor, eu estou trocando o alcoolismo pelo violão, porque é o senhor que está ensinando, e eu gostei, e eu salvei o comentário lá, me emocionou. Claro que eu respondi dando a maior força para ele, né? E teve um outro aluno que ele deve ter visto o comentário, e ele também respondeu: professor, também larguei o alcoolismo só para tocar violão, estou aprendendo a tocar violão com o senhor e quero agradecer o senhor. Então, assim, foram dois comentários, pessoal, que eu não tenho nem o que... Só agradecer a Deus, né? Porque são comentários assim, ó... Só esses dois alunos, pessoal, eu já realizei minha missão na Terra.
eu já realizei minha missão na Terra, porque, puxa vida, é extremamente emocionante, pessoal. E quando você vê um testemunho desse, olha o quanto benefício a música traz para a vida das pessoas, né? Não tem preço, pessoal, reunir filhos, reunir família, reunir os netos ao redor de si, né? Não tem preço que pague, pessoal. Você está ali tocando, né, o seu violãozinho, né, e a família ao redor, os seus netos, seus filhos. Já imaginou? Isso aí, ó. Puxa vida, né? Quer dizer, fazer a caminhada da vida muito mais feliz, muito mais importante, muito mais valorosa, né? Com a família, né? Tá ali, ó. Num rancho fundo, bem pra lá do fim do mundo, onde a dor e a saudade contam coisas da cidade. Num rancho fundo, de olhar triste e profundo, um moreno conta as mágoas, tendo os olhos rasos da... Lembra dessa aqui, ó? Pobre moreno, de uma noite no sereno, espera a lua no terreiro, tendo um cigarro por companheiro. Maravilha, né? Não tem preço, pessoal. Beliscar o violão, assar uma carninha, os filhos ao redor, os netos. É top demais, né? Que beleza, né? Quero agradecer de coração, pessoal, o pessoal da 10 Telecom. A 10 Telecom é a internet que nos ajuda aqui, sempre está dando esse suporte para nós. E são super companheiros aí, ó. Quero agradecer o Sandro, quero agradecer o Marcos. 10 Telecom, tá bom? Marque esse nome, pessoal. Em termos de telefonia, de internet, a 10 Telecom é a empresa que vai despontar Brasil afora aí, ó, e eu tenho certeza disso. Então, se você precisa de alguma internet boa aí, ó, fala com o pessoal da 10, entre em contato com o pessoal da 10 aí, que eles vão resolver o seu problema, tá bom? 10 Telecom, obrigado Sandro, obrigado Marcos e toda a equipe da 10. Que maravilha, né, pessoal? Olha aí, ó. Então, realmente, tocar violão. Beleza, beleza. Então tá, pessoal, é o seguinte, ó, tá congestionando, as pessoas estão procurando muito, tentando se inscrever, e realmente a equipe vai atender individualmente, né? Nós temos uma equipe grande e a gente está atendendo o máximo de número possível. Então tem um pouquinho de paciência que as pessoas vão atender. Quem entrou em contato, já está na lista ali, ó, os nossos atendentes vão atender, e é bem simples, bem... Uma turma que a gente abriu, a gente sorteou um outro violão, né? Aquele foi um violão SA, também da Strindberg, e a gente vai mostrar o vídeo agora do aluno que ganhou. Eu esqueci o nome dele, será que temos aí? Eu não lembro o nome dele, mas é um aluno que ganhou, e ele mandou um vídeo para nós a hora que ele recebeu o violão lá na casa dele, lá no trabalho dele lá. Deixa eu ver se eu acho o nome dele aqui. Mas vamos assistir o vídeo aí, ó. Aí, ó. Recebendo o violãozão. Esse violão aí, ó. Maravilha, hein? Primeira nota, primeiro acorde de ré. Porque ele deu um violão. Então sai o som. Top demais, né? Olha aí. Aí, bom e velho chá com pão. Já tá saindo chá com pão. Falei pro cara aí que é o meio trans, esse chá com pão tá saindo. Já fez um milagre, já. Tá bom, vamos lá então, viu aí, pessoal? Então você também pode ganhar esse outro violão aqui, ó. Tá aqui o violãozão, tá aqui comigo, zerado, pessoal, corda novinha, tá estralando aí, ó. E são só 100 vagas e a gente vai, a hora que chegar as 100 vagas, a gente vai, desculpe, 300 vagas, pessoal. A hora que chegar nas 300 vagas, a gente vai fechar para eu poder atender todo esse pessoal que tá entrando, né? Se demorar um pouquinho, a gente permanece aí até segunda-feira, o que for preciso, mas fechando no máximo, até
segunda-feira. Tudo bem, né? Mas tem muita gente entrando, então vamos entrar, vamos lá, pessoal. Beleza? Vamos ver quem que tá conosco por aí, ó. Que beleza, né? Olha aí, ó. Vambora. Luciana Cássia Oliveira, Nancy Santos, João Mário da Silva, Juliene Lima, Auri Borges, Marcos Leite, Macacão Kiss, Rauline, não sei o que ali foi, né? Gibiel, Macacão Quiz, Elza Paula dos Santos, eu adoro suas aulas. Maneira que você ensina é muito claro, você é o melhor. Obrigado, Elza. Maravilha. Helena Almeida, Josefa Ferreira, que alegria, né? José Maria, Gabriel Sidmar, sou seu fã. Eu que agradeço de coração aí, ó. Pessoal, 12 de 99, alguém escreveu aqui, ó, 12 de 99. Só, pessoal, 12 parcelas de R$99, pelo amor de Deus, né? R$99,50 por mês, só 12 parcelinhas, é muito fácil, você não deve perder a oportunidade, pessoal. Não é, eu tenho certeza, você quer aprender a tocar violão e não é por falta de dinheiro, tenho certeza. Não é por falta de dinheiro, porque se você tivesse uma necessidade urgente, que precisasse arrumar muito mais do que R$900 do que R$90 por mês, você ia arrumar, tenho certeza. Então você tem outras prioridades, mas pense, não jogue teu sonho para o escanteio e deixe ele lá enterrado, sufocado. Não faça isso. Realize o teu sonho de tocar violão, faça a vida diferente. Valmir Silva, Arlindo Gomes, Matheus Soto, Maria de Fátima, Reinaldo, Sérgio, beleza, Henrique Lima, Fernanda Rabelo, Leidiane, que top, né? Elielson dos Santos Silvas, eu estou, valeu, Elielson. Rafael Souza com a gente por aí, ó. Maravilha, pessoal, que beleza, né? Se vier tocar violão, olha só esse aqui, ó. Você tá tocando em sol, vai tocar na igreja, ó. Perto quero estar, sol e dó, agora faz o ré, ó. Junto aos teus pés. É bem grave essa aqui, né? Faz o ré. Pois prazer maior não há. Agora o mi menor, ó. Que me render e te adorar. Aí volta pro sol, ó. Tudo que há em mim. Faz o ré. Eu quero te ofertar. Ré novamente, mas ainda é pouco eu sei. Mi menor, se comparado ao que ganhei. E volta pro sol, ó. Não sou apenas servo, teu amigo me tornei. Te louvarei. Só isso aqui, ó. Não importam as circunstâncias. Aí vai, ó. Adorarei. Mi menor. Somente a ti, Jesus. Fica aí, ó. Te louvarei. Olha que simples. Sol. Não importam as circunstâncias, adorarei. Agora o mi. Somente a ti, Jesus. Entendeu? Vai tocar em sol. Lembra sempre disso. Toda vez que está tocando em sol, usa o ré e usa o dó. Beleza, simples. E nesse caso, usou também o mi menor, que é o sexto grau. Sol, ré, dó e mi menor. Então, nesses quatro acordes aqui, ó, você pode tocar uma infinidade de músicas, né? Ó. Eu mostrei essas aqui, isso é progressão. Então, progressão o que que é? Uma sequência lógica de acordes, né, ó. É isso aqui, ó. Bora tocar violão, pessoal. Ó. Como é
que é aquela do Kid de Abelha lá? É essa sequência de acordes também, ó. Não, esqueci agora, fugiu a letra. Mas essa sequência simples de acordes aqui, ó. Esqueci agora, fugiu. Daqui a pouco eu lembro dela. Você pode tocar um monte de outro. Vou tocar essa aqui, ó. Você diz que não precisa, ó, viver sonhando tanto. Mesmos acordes, ó. Digo pra você que, ó, vou de novo, ó. Você diz que não precisa viver sonhando tanto. Fazer demais pra você. Aí aqui, ó. Diz que não precisa. A cada vez que canto uma canção a mais pra você. Mas tem que ser assim. Ser de coração, um dia não precisa. Ah, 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 ah. Tem que ser assim. É seu meu coração, um dia não precisa. Ah, ah, ah. Eu já sonhei com a vida sempre igual, ó. Agora vivo um sonho, só isso aqui, ó. Mas vivo a sonhar demais. Não diga não precisa. Eu digo que é preciso a gente se amar demais, nada mais. Olha que simples, ó. Mas tem que ser assim pra ser de coração. Não diga não precisa. Ah, ah, ah. Tem que ser assim, é seu meu coração. Não diga não precisa. Ah, ah, ah. Então você vai aprendendo a tocar violão com o professor Sidmar e eu vou mostrando para você esses segredos simples demais para você realmente sair das caixas aí e se socializar com um monte de gente aí, ó, né? Que beleza, né? Você vai ter um grupo de amigos muito maior. Você vai tocar na igreja, você vai melhorar o relacionamento com a própria família, com grupos sociais, viagem, churrasco, festa, jantar. É uma beleza, né? Mais amigos aqui entraram no curso aqui, ó, e são nossos alunos e estão a partir de agora estudando com o professor Sidmar. Quero falar o nome de vários aqui, ó. Carlos dos Santos Mendes. Muito obrigado, Carlos. Mais um super aluno aqui que está com a gente aí, ó. E é uma honra ter o Carlos junto comigo por aí, ó. O João Eudes Pereira também com a gente estudando violão. Obrigado, João Eudes. Maravilha, obrigado pela confiança, obrigado. Olha, quero agradecer também a Maria Usana, que já está estudando com a gente também, já é nossa aluna, que maravilha. Obrigado, Usana. Usana, Maria Usana Alves de Araújo. Maria Usana Alves de Araújo, nossa aluna do curso Toque Já. Lázaro Gonçalo de Oliveira. Lázaro Gonçalo de Oliveira, também nosso aluno, a partir de agora, estudando com o professor Sidmar. Beleza? Obrigado, Lázaro. Dorivaldo A. de Souza. O Dorivaldo A. de Souza também estudando violão. E agora é o seguinte, é muito simples estudar violão, pessoal. A Neuci de Fátima Barbel, Berbel France. Neuci de Fátima Berbel France. Também nossa nova aluna aqui no curso Toque Já. Maria Jocelida, Jocélia, Maria Jocélia Barbosa. Maria Jocélia Barbosa, também nossa nova aluna aqui, ó. Obrigado, Maria Jocélia. José Benedito Ramos Souza, também nosso super aluno aí, ó. Já está realizando o sonho de tocar violão. Obrigado, obrigado de coração, gente. É o José Benício, José Benício, desculpe. José Benício Ramos Souza. E o César Cardoso Batistã, também com a gente estudando já, nosso novo aluno aqui, ó.
Vivaldo Figueiredo Bastos. Só falta você, olha, tem muita gente aqui, ó. Depois eu vou ler mais nomes, né? Pode ser? Olha aí, ó. Tem dúvida aí, pessoal? Ó, tá aí, ó. Clica no chat aí, no link do chat, que a nossa equipe vai tirar as dúvidas de vocês e você vai realmente aprender a tocar violão, porque essa é o sonho nosso, né? Tá aí o WhatsApp, ó. É bem simples tocar violão, pessoal. Tá bom? Conte com o professor Sidmar, tô aqui para te ajudar a fazer solos, introdução de músicas, né? As pessoas estão perguntando se o curso tem acesso vitalício. O curso tem duração de um ano, você tem acesso nele durante um ano, pessoal. Tá bom? Mas um ano, viu? Você vai gastar poucos meses aí, ó, para passar. Na verdade, esses dias eu comprei um curso, numa tarde eu passei todos os vídeos. Eu falei, não, eu quero aprender. E numa tarde só passei, claro, um curso mais curto, mas esse curso meu aí, ó, é. De maneira organizada aí, ó, dentro de 4, 5 meses, você vai passar todo ele bem tranquilo, estudando vídeo por vídeo, aula por aula, imprimindo os PDFs em casa aí, ó, para você ter o acompanhamento, acompanhando as aulas com o professor Sidmar pela internet. Nós vamos ter os grupos do Telegram, que a gente vai estar semanalmente se encontrando com vocês por aí, para tirar dúvidas e claro, né, passando conteúdo complementar, respondendo questionamentos dos alunos, tirando as dúvidas, tá bom? É um grupo especial e exclusivo somente dos alunos do grupo Toque Já, tá bom? Tudo isso é benefício aí para você realmente aprender a tocar violão. Por isso que eu prometo, eu garanto para você que estudar no curso Toque Já comigo, você vai aprender pelo menos aí umas de 8 a 10 vezes mais rápido do que os alunos aprendem normalmente com outros cursos. Eu tenho certeza disso, porque eu sei da eficiência da minha didática, da minha maneira de ensinar, e tenho recebido muitos comentários e muitos testemunhos de tantos alunos que estão aprendendo aí, ó, tá bom? Transformando a vida, e a pessoa se torna uma pessoa 10 vezes melhor. Com certeza você vai se tornar uma pessoa aí, ó, 10 vezes melhor do que você já é, porque vai existir um antes e um depois aí, eu tenho certeza, né? Se você quiser pagar à vista, fica R$ 9,97, pessoal, tá bom? Então as pessoas pediram quanto fica à vista, R$ 9,97. Ou 12 vezes de R$ 99, que é mais tranquilo. Todo mês você paga R$ 99,50, são só 12 parcelas. E você vai receber hoje mesmo o link do curso e já vai ter acesso ao curso hoje mesmo, tá bom? Então não perca essa grande oportunidade que está passando diante de você aí, ó. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Na verdade, vai transformar a sua vida. E eu tô aqui para te ajudar, tá bom? O sucesso que você não tem ainda, guarde isso, ó. Aonde que tá? Tá no conteúdo que você ainda não aprendeu. Por isso que você ainda não tem aquele sucesso que você almeja. Então você precisa aprender esse conteúdo para realmente, de uma vez por todas, você fazer aquele sucesso que você almeja, né? E ó, pessoal, o que te trouxe até aqui também não vai te levar para o próximo nível. Você precisa aprender mais. Você quer subir para o próximo nível? O que te trouxe até aqui vai te manter por aqui. Então, se você não está satisfeito com o que você já sabe no violão, você precisa aprender mais, de maneira eficiente, de maneira organizada, com aquela mentalidade de otimismo, que vê possibilidade. Aí você aprende mais, e isso, esse conteúdo que você vai aprender mais comigo, vai te levar para o próximo nível. Aí sim, aí você vai se tornar o cara que você sempre sonhou, o violonista que você sempre sonhou. Ah, pessoal, exatamente. Foi feita uma pergunta aqui, ó. Quando que vai ser sorteado o violão? Assim que os 100 alunos concluir os 100 alunos aqui, o pessoal da organização vai fazer a lista, vai pegar o contato de todos os alunos, vai passar uma lista para nós da equipe aqui, e a gente vai fazer o sorteio ao vivo, tá bom? Nós vamos fazer uma live no YouTube e vamos sortear ao vivo, para os 100 alunos, claro.
a live vai ser somente para os 100 alunos, né? É, porque só interessa para eles, né? Podemos, de repente, até fazer uma live geral, né? Mas é, às vezes as pessoas confundem que quem está na live vai concorrer também. Mas não, é só para os 100 alunos. Mas a gente vai publicar isso para que fique bem claro, bem transparente. E vamos cobrar também um vídeo do aluno que recebeu o violão, tá bom? É, para mandar o vídeo para nós aqui, ó. Nós sorteamos dois violões. É, infelizmente, a senhora que recebeu, eu acho que ela é de Belo Horizonte, ela não mandou o vídeo para nós. Eu, né, as pessoas têm dificuldade de gravar vídeo, né? Mas aquele senhor mandou o vídeo para nós ali, recebendo o violão lá, e a gente cobra muito isso, né? Então é tudo transparente. Assim que os 100 alunos primeiro se inscrever, o violãozão aqui já vai cair na mão, vai ser sorteado ao vivo, né, numa live no YouTube, para que vocês, especialmente vocês que são os primeiros 100 alunos, vão estar presentes, né? E o André me sugeriu aqui que a gente pode fazer até uma live pública, né? Para todo mundo ver. Pode ser também, né? Tá bom, né? Que maravilha, né? Então, lembre sempre disso aí, ó. Você precisa aprender o conteúdo que você não sabe para você subir de nível, tá bom? E eu tô aqui para te ajudar, né? Aqui eu passo coisas que realmente não são possíveis passar tudo numa aula só, né? Mas a gente vai tentando sintetizar aqui no YouTube, vai passando batidas, ritmos básicos, maravilha, né? Olha só, quem que tá com a gente por aí, ó? Quem tá comigo aí, ó, levanta a mão aí, ó. Ronilson Ferreira, Juan Salazar, Jaime, que é Jesus, Antônia Jesus, Macacão Quiz, já falei, Eduardo Salgado, sou inscrito no canal, obrigado Eduardo, a Vânia Araújo, Vânia de Altamira, no Pará, cheguei agora, seja bem-vinda, Vânia, que maravilha. Ó, faz um ano e meio que estou no curso, ó, o Nelson Hayashi escreveu aí, ó, pessoal, Nelson Hayashi, veja o comentário dele, faz um ano e meio que estou no curso. Um ano e meio, né? Foi isso que ele escreveu, né? Passou agora. Né? Antônia de Jesus, que maravilha. A pra pastora Capelã Maria das Dores, Dorinha, professor, passou o comentário dela, era sua aluna, canal Senhor do Pastor, eu esqueci, não passou, desculpe, passou, né? Foi, não deu para ler. Nossa, quanta gente aqui, ó. Lucas, Fernando Bourdignon, Jackson Lopes, Elaine Girardi, Everton dos Santos, Barros, Elaine deve ser, Martim Matos, Josi Carolino, obrigado, Josi, maravilha, hein? Alan, que beleza, pessoal. Tamo junto, né? Pessoal, tem alguns aqui que compraram no boleto. Amanhã já cobra o boletinho lá pra gente liberar o curso e tal, né? É isso, né, André? Isso. E pra não perder a vaga, né? Porque você vai... É, exatamente, né? Você pode perder sua vaga se você demorar um pouco pra cobrir o boleto lá, tá bom, pessoal? Então, comprou no boleto, amanhã... Vai para o banco, vai lá, paga o boletinho certinho na lotérica, no banco. E a gente vai... O Heleno Alves está por aí? O meu irmão amado Heleno Alves, que maravilha. Obrigado de coração. Tamo junto, né? Que maravilha. Foram bem de viagem para aqui da Oana, Mato Grosso? Que beleza, né? Meus irmãos, amados irmãos, né? Em Cristo Jesus, que beleza. Muito obrigado pela presença. Que bom, né? Grande abraço, meu irmão Heleno, da cidade de Maringá. Que bom, né? A Elisângela Muniz, o Manuel Oliveira, pessoal, estamos crescendo aqui, o Macacão Quiz, Josué Gomes da Silva, beleza, pessoal. Simples demais, né? Bora tocar violão? Ó, que legal, né? Vamos ver o que nós vamos tocar aqui, ó. Tem muita música, né, pra gente tocar. É tudo simples, pessoal. Você pega uma batida simples e você consegue tocar um monte de coisa. Ó, Mi maior. Si.
Dó sustenido menor e Lá. Dá pra fazer o Lá aqui, ó. Luz do mundo, vieste à terra para que eu pudesse te ver. Tua beleza me leva a adorar-te. Quero contigo viver. Simples assim, ó. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus. És totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Você viu que simples, ó. Você pode tocar com três batidas assim, ó. Um, dois, três. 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 Isso aqui, ó. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus. És totalmente amado, assim, ó, né? Que beleza, né? Você viu, ó, essa batida aqui, pessoal, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, pratique bastante ela. Você pode pegar uma música no YouTube e praticar em cima da música, tenho certeza que você vai aprender e vai tocar muito, né? É, muitas músicas, né? Paulo Alblin, Paulo Albera, ele está aguardando para ser chamado, para fazer a inscrição. Paulo, é o seguinte, Paulo Albera, né? Ou Albera, né? Paulo Albera, está esperando para se inscrever. É o seguinte, é só clicar no link aí, Paulinho, clica no Paulo, no link, que você já vai ser encaminhado para a nossa equipe. O link está no chat, né? Ah, chama no WhatsApp aí, ó. Pega esse número aí, Paulo, ó. 041-8903-2121. Salva no teu WhatsApp, entra em contato aí, que do outro lado vai estar a equipe e vai te atender. Você viu que fácil? Tá, Paulo? Então, clica, salva esse número aí, ó. 041-8903-2121. Entra no WhatsApp, que lá do outro lado vai ter uma equipe esperando por você, para te atender lá, e vai ser fácil assim, tá bom? Beleza, Paulinho? Tamo junto, né? Paulo Albera, tá bom? Resolvendo mais uma questão aqui, ó. Beleza! Show de bola, né, pessoal? Você viu que fácil, né? Eu lembro quando eu tocava baile, né? Tinha essa música aqui, ó. Você endoideceu meu coração, endoideceu, e agora o que é que eu faço sem o seu amor? E agora o que é que eu faço sem um beijo seu? Você endoideceu meu coração, endoideceu. E agora o que é que eu faço sem o seu amor? E agora o que é que eu faço sem um beijo seu? Maravilha, batida simples, né? O Everton de Bom Jesus, meu amigo Everton de Bom Jesus, um super abraço para você, ao vivo aqui, ó, pro Brasil e o mundo, saber que você é nosso amigo, Everton de Bom Jesus, né? Aqui do Paraná, Bom Jesus. Beleza, Everton? Super abraço aí, meu amigo. Que bom. O Lucas pediu também o valor do curso, pessoal. Ó, Lucas, 12 parcelinha de R$99,50. Fácil demais. Então, entra aí, ó. Tem o desejo de tocar violão? Puxa, não perca a oportunidade. Vou estar te passando aí, ó, quase 40 anos de experiência de violão nesse curso para você.
vai tocar música gospel, vai tocar música sertaneja, vai tocar MPB, vai tocar fingerstyle, vai tocar solo, vai aprender dedilhado, vai aprender tablatura, vai aprender escala maior, escala menor, campo harmônico, pentatônica, tudo que precisa, tá no curso, pessoal, um curso completíssimo, né? Vai tocar, vai fazer um blues esse dia, na live passada, o aluno pediu, alguém pediu, professor, dá um exemplo de blues aí, ó. Blues sempre toca com sétima, tô no Mi 7 aqui, ó. É aqui, ó. Aí faz o Lá 7. Faz o Si 7. Vai aprender pentatônica no curso, vai aprender uma série de conteúdo completo para você tocar tudo. O Lucas pediu, vale a pena, Luquinhas, tem que estudar, vai aprender música sertaneja, vai aprender música gospel, tem todos os vídeos, todos os módulos, praticamente todos os vídeos, pessoal, eu passo sempre com exemplos práticos para você sair tocando, né? Tá bom? Pessoal, estamos chegando nos 100 alunos inscritos, tá bom? Já mais de 80 pessoas se inscreveram no curso. Então, acelera o passo aí, ó, para você não perder de ganhar esse violão e tudo que vem junto com esse violão. Um kit com estante, a correia, um kit de palhetas e o violãozão. Que é uma beleza, ó. Dá uma olhada nesse violão aqui, ó. É maravilhoso esse violão aqui, ó. Vamos tocar um pouquinho ele? Se o Josué baixar o volume lá, eu troco aqui, eu vou tocar um pouquinho nele. Agora nós vamos tocar nesse violão aqui, ó. Vamos lá? Baixou lá? Ó, vou trocar o violão aqui, ó. Vocês vão sentir o som desse violão aqui. Vamos ver se tá tudo em ordem aqui. Olha a sonzeira desse violão, né? Vou deixar tudo meio... Aqui tá no... O que que é isso aqui? Aqui, ó. Aqui, ó. Super violão, pessoal. Vale a pena, ó. Eu gostei demais dele. Super macio. Super macio, bom de tocar. Que nossa. Nossa, que joia esse violão aqui, ó. Deixa eu achar uma música aqui pra gente tocar com esse violão aqui, ó. Deixa eu achar uma coisa boa pra nós tocar aqui, ó. Maravilha, né, ó. Vamos cantar um Zé Ramalho aqui, ó. Me acompanha no violão aí, ó. Dó, vai ter Mi menor. Você pode tocar o Fá só embaixo aqui, ó. Entendeu? E é por aí, ó. E vai ter o Sol também, ó. Há um brilho de faca onde o amor vier. E ninguém tem um mapa da alma da mulher. Ninguém sai com o coração sem sangrar ao tentar
revela um ser maravilhoso entre a serpente e a estrela. Maravilha, hein, ó. Top demais, né? Super, eu gostei demais desse violão aqui. Top, top, top. Pode ser teu. Então entra aí que nós já estamos chegando nos 100 alunos inscritos e eu quero ver você não perder esse violão aí, ó. Quero mandar um abraço aqui para Maria Ferreira. Já me inscrevi no curso. Obrigado, Maria. Olha aí, ó, que beleza. Obrigado, Maria Ferreira, minha aluna. Já é minha aluna aqui, ó. E eu quero que os outros também entrem nesse hall de amigos aqui, ó. Que é muito importante, né? Só gente importante aqui, ó. Eliton Band, eu quero esse violão. É só se inscrever. Já se inscreveu, Eliton? Eliton Baldi. É só se inscrever. Os 100 primeiros, recomendo que você compre o curso. Ah, a Ângela tá recomendando aí, ó, pro pessoal comprar o curso, tá? Netão, João Neto, Netão, de Várzea Nova, Bahia. Beleza, Netão? Carlos Carlinhos, que Deus o proteja sempre, professor Sidmar. Amém, Carlinhos. Estou precisando da bênção de Deus. Que Deus me ajude e nós vamos ficar muito tempo por aí, com saúde, com alegria, compartilhando conhecimento com vocês. Que Deus nos abençoe, tá bom? Obrigado de coração, Carlinhos. Carlos Carlinhos. Luiz Silva, boa noite, professor. Wellington Costa de Andrade, Fernanda Bourdion, o Kleber Basiotti, Jailson Souza. Não deu para entender. Fernanda Bourdion, já falei, Kleber Souza, tal. Helena Almeida, lindíssimo. Davi Bezerra, eu quero ganhar esse violão. Vai ser teu aí, só. Pode ser que seja seu, né? Que maravilha. Tamo junto, né? Fernanda Bourdion. Ildrei Espíndola, manda um abraço aí, Sidão. Ô, meu amigo Ildrei. Pessoal, Ildrei Espíndola, estão vendo aqui, ó? O Ildrei Espíndola é o rapaz que me vendeu esse violão aqui, ó. Super abraço pro meu amigo Ildrei. Grande músico, grande tecladista, canta muito bem. O Ildrei, conheço ele há muitos anos, né, Ildrei? Que beleza, obrigado de coração por estar com a gente por aí, ó. Maravilha, né? O pessoal da Casa Sertaneja sempre participando, dando aquela força para nós também por aí, ó. Um grande abraço a todo o pessoal lá, o Bolão, e todo o pessoal, o Benini, o Ildrei, né? O Ildrei é nota 10, né? Que maravilha, né? A Marli, beleza, pessoal? Joia, joia. Elisângela Muniz está com a gente por aqui, Fábio Rodrigues, Carlos Carreiro, João Neto, Marcos Matos, Jorda Araújo, ou Jordã, mas deve ser Jorda, né? Manda um salve aí, meu mestre. Maravilha, estamos aqui. Daniel, top, Ildrei, 35 anos só, Cidão. É verdade, né, Ildrei? 35 anos que a gente se conhece, né? Mas acredito que é mais, Ildrei, porque eu já tocava com o pai do Ildrei. O pai do Ildrei era músico junto comigo nas bandas, isso quando na era paleolítica, né? Maravilha, né? Eu quero esse violão, a Edna falou. Bora lá, Edna, vamos lá, pode ser que você concorra, né? Já se inscreveu? Tamo junto, né? Tocando em frente, Josué Gomes da Silva. Ah, tocando em frente, tá por aqui, ó. Vamos tocar em frente, então? Bem simples, tocando em frente, Ré maior da pesada. Ó, olha a sonzeira desse violão aqui, ó. Ando devagar, porque já tive pressa. Leve esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe. Só levo a certeza de que muito pouco eu sei. Eu nada sei. Conhecer as mães e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. E aí segue, né, ó.
maravilha, né? Olha só. Todas essas dicas, pessoal, são dicas simples, tudo. A gente vai tocando e acaba lembrando nuances, acaba lembrando, percebendo o que, que dá para colocar, o que, que não dá para colocar. E tudo isso eu tenho compartilhado no curso, né? Para que você também faça bonito aí, ó. Beleza, toca, valeu. Não deu para entender aqui, ó. Your best version. Eu, Gilberto Santana. Faz aí, você toca a nota lá, solta, depois ela martelando e depois ela solta. Gilberto, tem toca exatamente essas... Tocar martelando e solta, né? Muito usado, né? É muito usado no country, na música sertaneja, todo estilo, né? Todo estilo de música é muito usado isso aí. Gilberto Santana... Beleza, grande abraço, meu amigo Gilberto, France Santana, Fernando Nascimento, o Davi Bezerra, professor, me inscrevi, o senhor falou o meu nome errado, meu nome é Davi Mendes Bezerra, então tá corrigido agora, Davi Mendes Bezerra, beleza, se inscreveu, beleza, Elaine Girardi, toca Amado Batista, que beleza, Cláudio José, boa noite, Kleber Basiotti, Caçador de Mim. Essa aí eu não lembro, do Milton Nascimento. Eu conheço, mas não lembro aqui, tá? Então, Fernanda Bordignon, qual é o modelo desse violão? Esse que eu tô tocando aqui é o modelo Forest da Strindberg. Ele tá em relevo aqui, a madeira em relevo. É um super violão, ó. Não vai dar para vocês lerem lá, mas é a série Forest FS4D TOS. FS4D, tá bom? Forest Series. Maravilha, é lindo demais. Ó, é super violãozaço. Estamos com o ar-condicionado ligado e ele tem afinador aqui, ó, que é muito simples, ó, você vai afinando aqui, ó, tá baixa essa aqui, vamos subir, ó, já baixou aqui, ó, conforme o ar vai subindo, o clima, violão é isso aí, ó, sabe aquela história de que o violonista passa metade da vida afinando o violão e a outra metade ele passa tocando com o violão desafinado, né? Ó, porque é muito sensível, né? Olha aí, ó. Agora afinei. Maravilha, ó. Testei. Olha a sonzeira. Beleza, pessoal? Se inscrevendo aí, vai ganhar tudo isso no curso que eu acabei de falar para vocês. Vocês vão ganhar todos aqueles vídeos, todo aquele material, um material realmente transformador, que vai fazer a diferença aí, ó, e vai te colocar aí no rol dos melhores amigos, nos grupos de amigos, eu tenho certeza, vai ter, esse, você pode imprimir em casa, eu imprimi o meu aqui, ó, olha a grossura dessa pasta aqui, ó, que é o PDF que vai junto, é muita, olha a grossura dessa pastona aqui, ó, né, tá aqui, ó, tá meio ruim de ver aqui, ó, mas é isso aqui, ó. Tem todo o conteúdo dentro, tem o repertório dentro. Olha aqui, ó. Aqui é a formação dos acordes, intervalos, tríades. Maravilha, você aprende tudo. Isso aqui é intervalo, essa página aqui é intervalo de segunda maior, de terça menor, terça justa. E aí vai, né? A formação de acordes. Olha como é que funciona. Você aprender escala aqui, ó. Ó, tem uma regra para aprender escala maior, pessoal. Tom, tom, semitom, tom, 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 semitom. Tá aí, ó. Aí tem vários... E daí, claro, eu ensino certinho como é que funciona cada flechinha dessa aqui, ó. O que que significa daqui até ali. Então você vai aprender a formar a escala pra você tocar a escala que você quiser. Tá tocando numa escala, ó. Aí você aprende... Toca a escala do sol, a escala do dó. Essa aqui é a escala... Essa aqui é a escala do dó, escala do ré. Dá pra tocar tudo aqui, onde você quiser, né? Você vai aprender a fazer isso aí, escala do mi. A escala do mi é muito usada no violão, por
porque as pessoas gostam de tocar essas músicas assim, ó. Corda grave, né? Maravilha, hein? Tudo isso, pessoal, tem tablatura, tem o ensino, os solos, para que você realmente aprenda a tocar violão, vamos montar um repertório, né, de todos os estilos. Tem gente que gosta de música gospel, tem lá um repertóriozão, e eu estou ajudando, né, ajudando a montar o repertório gospel. Tem gente que gosta de música, só música sertaneja, as pessoas vão aprender música sertaneja. Tem gente que gosta de música mais MPB, vai aprender bastante música popular, né? Mas vou ler mais vários nomes aqui de alunos que se inscreveram no curso Toque Já aqui, ó. O Paulo Maurício Martins Silva, nosso novo aluno, Paulo Maurício Martins Silva. Que joia, obrigado, Paulo, tamo junto, vamos aprender a tocar violão de uma vez por todas. Sebastião Martins, nosso mais novo aluno aqui, Sebastião Martins, obrigado, Sebastião, de coração. Roseni Fernandes Gomes, nossa aluna do Toque Já, curso de violão com o professor Sidmar, Toque Já. De uma vez por todas aí, agora a Roseni vai tocar violão e quero ver uns vídeos daqui uns dias mandando para nós aqui, hein? Vera Lúcia Trinca Ferraz. Vera Lúcia Trinca Ferraz também é a nossa mais nova aluna aqui. A Nildete Almeida Sobrinho, né? Veja bem, pessoal, homens e mulheres, jovens, não tem idade, não tem gênero, tá bom? Nildete Almeida Sobrinho, nossa nova aluna também. Fábio Flores Pinto também, nosso novo aluno. Que maravilha, hein? O Wagner Pereira de Aragão. Wagner Pereira de Aragão acabou de se inscrever no nosso... Obrigado, Wagner. Que maravilha, hein? Wagner Pereira de Aragão. Aí sim. Vou ler mais aqui, ó. Fábio Ribeiro da Silva. Obrigado, Fabinho. Tamo junto. Conte com o professor Sidmar. Ah, vai mudar a vida completamente aí, ó. Francisco Cardoso dos Santos. Quanta gente boa, hein? Que maravilha, ó. Acabou de se inscrever aqui, ó. Aí, ó. 9 horas e 23 minutos se inscreveu aí, ó. O Francisco Cardoso dos Santos. A Maria da Luz Santos Pessoa. Também nossa mais nova aluna. Faço questão de ler os nomes aqui, ó. E José Aparecido Gomes, Ronaldo de Souza, Edna Pereira Braga, Marcos Antônio de Matos, Marcos Giovanni das Virgens. Acabou de comprar também aqui, ó. Obrigado, Marquinhos. Conte com o professor Sidmar. Vamos caminhar junto. E eu vou tomar um copo d'água aqui, porque faz parte, né? O André já veio pegar aqui, ó. Mas vou ler mais dois nomes aqui, ó. Carlos dos Santos Mendes, deve ser parente, né? Carlos dos Santos Mendes, aí, ó. João Eudes Pereira, Maria Usana Alves de Araújo. E aí a turma vai, né? Obrigado de coração, pessoal. Tá aqui, ó. Pessoal, 300 vagas encerra o curso, pessoal. Fecha as vagas com 300. A hora que encerrar, a hora que 300 alunos se inscreveram, nós vamos fechar a vaga aqui, as vagas. E daí, pessoal, a gente não sabe quando abre. Então é o seguinte, não fique titubeando. Lembra aquela história que eu contei? Que eu perdi de comprar a guitarra dos meus sonhos? Perdi. Tinha dinheiro, eu tinha as condições, eu tinha o dinheiro, eu queria comprar, ia resolver o meu problema aquela guitarra. Era o sonho da minha vida, uma guitarra com aquele timbre. E eu vacilei, fui na sexta-feira na loja, vou pensar até segunda-feira que vem. Na outra semana eu voltei lá para comprar a guitarra, cheguei lá, falei pro vendedor, puxa aquela guitarra lá que eu vou levar ela. Vou testar mais uma vez e vou levar. Aí o vendedor falou, qual guitarra, professor? Ah, aquela. Puxa, professor Sidmar, já foi vendida, vendemos ela já. Aí o que que acontece? Eu perdi de comprar minha guitarra. E assim, pessoal, tenho certeza que você já teve tua experiência, perdeu de se inscrever, perdeu de realizar o teu sonho na hora que você podia. Então não pense muito, pessoal. Não vai levar dinheiro para o cemitério, né? Não, claro que você não vai morrer. Mas assim, ó, não pense muito, né?
resolva e se inscreva, pessoal. Tá bom? Aguardo vocês do outro lado e eu quero deixar minha gratidão aí, ó, a tanta gente que caminhou comigo até aqui. E, ó, pessoal, a hora que encerrar, a hora que der as 300 vagas aqui, nós vamos encerrar. Quero deixar meu abraço aqui pro Flávio Dias. Quero deixar... esclareço uma dúvida, o boleto é só para pagamento à vista? Só para pagamento à vista? É isso, né? O boleto somente para pagamento à vista. Tá bom? José Mário da Silva, Sidmar, você é aqui do estado. Wellington tocando, só arrumar o violão. Passa rápido aqui, não dá para ler, né, pessoal? Manda um vídeo. Não entendi. Pastora Capelã aqui, Maria. Professor, eu gosto das músicas gospel para louvar na igreja. Oh, que maravilha, né? Tem muita música gospel no meu curso lá, pessoal. Tá bom, pastora? Você vai conseguir tocar muita música com poucos acordes, né? Deus enviou. Simples, ó. Seu filho amado para na cruz morreu por meus pecados, mas ressurgiu e vivo com o Pai está. Simples demais, ó. Porque Ele vive. Olha, simples, ó. Posso crer no amanhã, porque Ele vive. Temor não há, mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos de meu Jesus, que vivo está. Viu, pastora? Vai que eu tocar isso aí, ó, dá pra cantar na oitava de cima, dá pra fazer transposição, transportar de tonalidade, tá tocando uma música em sol, e transportar pra, pro lá, ou pro dó, ou pro ré, ou pro fá, tudo isso você vai aprender no meu curso, ensino com detalhes pra você realmente tocar violão de uma vez por todas e colocar as músicas na tonalidade que você gosta de cantar e que encaixa com a sua voz, tá bom, pessoal? Que beleza, né? Obrigado pela companhia. O link tá por aí, ó. Entre em contato, pessoal. Salva esse número aí, ó. Entre em contato com a equipe. Não custa nada, é gratuito. Tome suas informações lá. E daí tome a decisão de se inscrever no curso. R$99 por mês. Você nem vê pagar, pessoal. Nem vê pagar. Ó. Ah, que é pra largar, que é dele agora. Ah, quem? O Adriano? O Adriano falou que eu já testei o violão, que não é pra ficar tocando muito, que é pra largar, que é pra entregar pra ele novinho. Beleza, Adriano. Tomara que você ganhe. Aí, nossa, né? Ó, vai adorar, porque é um baita de um violão, ó. Eu gostei demais, um super violão. Maravilha, né? Beleza, pessoal? Então tá, estamos encerrando por aqui, o link tá por aí, as inscrições permanecem abertas até os 300 alunos e os primeiros 100 alunos, acho que já tá quase chegando, né, André? Então é o seguinte, é rapidão para concorrer esse super violão aqui, ó. Olha só, já tá com a alça aqui, ó, tá bom? Vai junto a alça, coloca a alça aqui, olha só que legal, ó. Maravilha, hein? Tá aqui, ó. Aí pode tocar de pé. Olha, quase 90 alunos, 89 alunos já se inscreveram, pessoal. Beleza? Que beleza. Obrigado pela companhia. Quero agradecer primeiramente a Deus por todo esse momento aqui, por esse espaço, por essas trocas de figuras. Eu continuo no YouTube, pessoal. Continuo por lá, conforme Deus me vai dando força e me dando condições. Quero agradecer a Deus, quero agradecer a cada um de vocês que estiveram presentes aqui, ó. Obrigado pela companhia.
leve a sério. Se puder se inscrever no curso, se inscreva, vai fazer a diferença, você não vai se arrepender, tenho certeza disso. Quero agradecer a minha equipe aqui, o Josué, o André, a Jéssica, a Leia, a Júlia, a Érica, o Natan, a Gabi, um monte de gente que sem eles era impossível, eu fazer tudo que a gente tem feito por aqui. Quero agradecer o Ildrei Espíndola, que é meu amigão, né, Ildrei? Maravilha. E tanta gente boa. Quero agradecer a 10 Telecom, que está com a gente por aqui, sempre dando esse suporte de internet aqui. 10 Telecom, muito top, né? É a melhor internet que nós temos na região e vai estar ganhando o Brasil aí, ó. Tá bom, pessoal? Obrigado de coração. Que Deus continue abençoando. Que a sua semana seja uma semana de bênçãos, seja uma semana de paz, de alegria. E a gente se vê por aí. Forte abraço. Até mais. Olá, eu sou o Davinete, estou fazendo o curso Toque Já, do professor Sidmar Antunes. Me ajudou a desenvolver técnicas no violão, peguei até com um pouco de medo assim, de fazer a inscrição. Eu pensava que não iria trazer assim, um retorno para mim, né? Mas me enganei. É muito bom, é maravilhoso esse curso. O curso é nota mil, já aprendi muitas coisas aí com meu pai e não me arrependo de ter me inscrito no curso. Eu recomendo às pessoas que procuram o professor Sidmar, porque ele é um dos melhores que eu vejo aí na internet. O professor tem humildade. Um dia eu estava olhando aqui na internet e tal, sobre vídeos de aulas, videoaulas, e me deparei com o professor Sidmar. E então comecei a ver os vídeos, a participar um pouco e comecei a gostar. E acabei me apontando no curso Toque Já, que tipo assim, eu já arranhava algumas coisinhas. Então, para quem tem um pouco de dúvida com relação a esse curso, eu que tenho 63 anos, consegui realizar um sonho de adolescência, né? E aí, o que eu falo? Que não precisa de um dom. A gente precisa, sim, ter perseverança e amor ao que você vai fazer, que você vai treinar, vai botar, vai se dedicar com amor, com aquela vontade de aprender. E com certeza, assim você atinge o objetivo.